Olá, boa tarde a todos. Quero agradecer em primeiro lugar. Está dando para escutar aí atrás? Falazinho melhor. Quero agradecer primeiramente o Fórum E-Commerce Brasil por ter convidado o WGSN para participar dessa discussão, que tem tudo a ver com o nosso negócio. Eu vou dar uma introdução para o nosso bate-papo, falando um pouco sobre o que está mudando no mercado de moda, quais são as novas vertentes de negócio que estão surgindo e como isso influencia o negócio de moda no Brasil e o e-commerce de moda no Brasil. Para começar, eu vou explicar um pouco sobre o WGSN para quem não conhece. O WGSN é uma empresa de Londres, é o maior portal de pesquisa de tendências do mundo. Hoje nós temos escritório em mais de 30 países e fazemos parte do Grupo Essential, que é um grupo de capital aberto, que é um grande grupo de comunicação inglês, que também é dono do Festival de Cannes Lions, de revistas e jornais no Reino Unido. Hoje, além do WGSN, que é o nosso serviço principal de moda, a gente tem um serviço de Lifestyle and Interiors, focado na indústria de interiores e agências de publicidade. Nós temos uma solução Big Data para a indústria de moda, que é fantástico para quem faz e-commerce, que é um serviço por assinatura que mede as vendas do e-commerce do mundo inteiro de moda. Preço, produto, tempo de venda. É uma ferramenta muito bacana, totalmente customizável, que está indo muito bem na Europa e nos Estados Unidos. É um serviço novo que a gente está trazendo para o Brasil. E nós também temos uma área de consultoria personalizada, que chama Mindset, onde a gente desenvolve projetos de pesquisa customizados para grandes indústrias do Brasil. Se alguém quiser saber mais, no final da palestra eu estou aqui, nossa equipe comercial está aqui, e a gente pode explicar com mais detalhes. Mas vamos para o que interessa, que é falar sobre o que está mudando no consumo de moda no mundo. E a gente tem ouvido falar muito sobre o sinal by now, né? O que é o sinal by now? Eu vejo agora, compre agora. É muito difícil hoje fazer moda e ignorar a maneira como as pessoas usam o celular hoje, a maneira como os jovens e os adultos usam o smartphone e as redes sociais. Existe um imediatismo muito grande na velocidade da informação, na maneira como as pessoas consomem informação e, logicamente, na maneira como as pessoas consomem moda. Esse movimento começou com a Burberry, por isso eu coloquei uma foto da Burberry aqui para ilustrar. Eu participei em Londres de um jantar com a presidência da Burberry e eles explicaram em detalhes o movimento que eles lançaram. E como eles são a marca de maior valor do Reino Unido, eles são a maior marca em faturamento do Reino Unido e têm uma presença grande no mundo inteiro, eles são muito influentes. Então, quando eles lançam alguma coisa, chama a atenção de todo mundo e tem o poder de modificar a cadeia. Então, o que a Burberry vai fazer em setembro é o seguinte: eles vão unificar as coleções masculina e feminina em um só desfile, na Semana de Moda de Londres Feminina. Vão fazer um super show. A coleção já está pronta. E a coleção está sendo fotografada para editoriais, campanhas, com sigilo total. Até o courier que vai levar a roupa tem que assinar o NDA, que é um termo de confiabilidade. Então, eles estão andando por um território que nunca foi andado. Em setembro vai ter um desfile. Em outubro, nas vitrines do Brasil e do mundo todo, vai estar a mesma coleção. E nas lojas e no e-commerce também, obviamente. Então, é um movimento novo e eles querem testar qual que é a velocidade que o consumidor está comprando moda. E várias marcas começaram a declarar que vão fazer o mesmo também, e algumas marcas se declararam contra. Aqui eu coloquei um quote, uma aspas, da nossa editora do nosso blog, WGSN Insider. As marcas que estão experimentando com coleções para venda direta são marcas estabelecidas e nomes reconhecidos. Essas marcas possuem faturamento alto e relacionamento com os compradores, garantindo um fluxo de caixa. Mas o que isso significa para os jovens estilistas? Ou seja, para uma Burberry é fácil, né? Eles bancam tudo na frente e depois está tudo pronto para vender. Mas para quem precisa ainda apresentar um desfile e esperar os compradores chegarem para fazer o pedido e depois, com esse dinheiro, fazer a produção. Então, é muito difícil que a indústria inteira vá aderir a esse movimento. E também a questão principal é o quanto o consumidor quer comprar diretamente da passarela, né? Eu acho que isso a gente vai falar na nossa mesa redonda. Aqui tem um exemplo da Moschino, que eles já vêm criando algumas temporadas, coleções cápsula, dentro do desfile de peças altamente comerciais, como capinhas de iPhone, bolsas e carteiras, para serem vendidas nas lojas e no e-commerce imediatamente após o desfile. E como isso reflete no consumo de moda nacional? O Paulo Borges, que é o fundador do São Paulo Fashion Week, foi muito ousado, e antes mesmo do desfile da Burberry, ele já mudou a nomenclatura da nossa semana de moda principal.
essa última edição do São Paulo Fashion Week foi o São Paulo Fashion Week número 41, já eliminando a temporada, dizendo que agora as coleções de moda elas vão ser feitas para consumo imediato. Então, a partir do ano que vem, isso vai ser posto em prática, mas agora ele já começou com uma mudança para acostumar as pessoas. E, realmente, acho que a grande reflexão é essa, né? Quanto que o consumidor está preparado para comprar diretamente da passarela, né? Qual que é a influência da passarela para o brasileiro, perto da novela e de outras fontes de informação que o brasileiro tem? Será que porque o brasileiro usa tanto o Instagram significa que ele quer comprar imediatamente o que ele vê no Instagram? Aqui uma aspas do Paulo Borges. Hoje as redes sociais fomentam o desejo de consumo de uma maneira muito poderosa. O que está em discussão no mundo é como usar essa força de maneira ágil e imediata. Essa mudança é irreversível porque você não vai mais desligar o celular e nem conter a disseminação das redes sociais. Então não tem como voltar para trás, assim, nesse sentido. As marcas elas estão querendo responder imediatamente para o consumidor. E também a moda tem que se reinventar. A moda é feita de reinvenções, de contar uma história nova. Os desfiles, hoje em dia, eles são feitos da mesma maneira como eles eram feitos há 100 anos atrás, em Paris, que demorava 6 meses para chegar à coleção. O estilista apresenta e, depois de 6 meses, chega à loja. Assim, qual que é? Para os editores de revista, para algumas pessoas, aquela roupa já está velha, porque ela já está rodando na internet, nas celebridades, há 6 meses, quando ela chega na loja. E o fast fashion já reproduziu aquela roupa milhares de vezes, já liquidou aquela roupa. Então, essa é uma resposta para o mercado, para esse movimento. E como isso afeta diretamente o e-commerce? Eu trouxe 2 cases aqui, é claro que a gente vai discutir mais, mas o mais pertinente é o Modo Operandi, que é um site que ele foi feito para fazer vendas diretamente da passarela. Ele seleciona algumas marcas da Semana de Moda no mundo inteiro, inclusive do Brasil. Algumas marcas foram selecionadas. Nessa última temporada, a Patrícia Bonaldi e a Lolita tiveram suas coleções no Modo Operandi. Essas marcas são escolhidas e elas montam um trunk show. O que é um trunk show? Elas fotografam uma seleção da passarela para o site, especialmente. Eles vendem. E o interessante é que a peça demora 6 meses para chegar para o consumidor. A entrega não é imediata, a compra é imediata. Então, eles pegam a emoção de quem ama desfiles, de quem está lá assistindo os desfiles pelas redes sociais, pelos sites de moda. E a peça demora para chegar. Mas eles também têm coleções que são venda imediata. E uma pesquisa que foi liberada recentemente por um jornal inglês disse que eles têm mais retorno de compradores das compras que demoram 6 meses para chegar. Ou seja, mesmo que o desejo de consumo seja imediato, a espera pela compra também é um fator de emoção que o consumidor aprecia. Isso falando do mercado de luxo, né? Ainda no mercado de luxo, o e-commerce Farfetch, que é um e-commerce inglês que tem presença grande no Brasil, focado no mercado de luxo, ele lançou um programa novo recentemente que desafia até as leis do Brasil e é muito bacana. Você consegue comprar no Brasil e fazer a retirada da compra no exterior. Então, o consumidor não paga os impostos que os importados chegam no Brasil, mas ele retira no exterior. E existe já, desde 2011, uma lei dizendo que não é necessário declarar bens comprados no exterior que sejam para uso pessoal. Então, usando disso, eles conseguiram lançar uma maneira do brasileiro comprar parcelado em 6 vezes, é o que eles oferecem, e fazer a retirada no exterior. Então, essa busca pelo imediatismo está criando novos modelos de negócio. Aqui, uma aspas da fundadora do Modo Operandi. Nosso cliente pode fazer o pedido no site ou no aplicativo até dentro de 24 horas após o desfile. Então, conseguimos capturar o entusiasmo da Semana de Moda. Então, na verdade, é isso, né? A moda virou entretenimento. A moda ela está virando como esporte, na verdade. Tem um canal novo de moda da Apple. Os desfiles eles são passados em streaming e tem cada vez mais pessoas interessadas em assistir a Semana de Moda como um grande show mesmo. E agora o desafio da indústria é transformar isso em comércio. No Brasil, a gente está passando por um ano muito complicado, não preciso explicar isso para ninguém. É um ano de crise, de urgências e mudanças. Tem as Olimpíadas acontecendo agora e dá até medo ler o jornal, né? Mas, ao mesmo tempo, a indústria está se mexendo. Teve uma semana de moda nova no Rio de Janeiro, chamada Rio Moda Rio. Ela já nasceu imediatista, ela já nasceu com coleções feitas para venda imediata. Então, o mercado ele já está criando soluções para isso. A moda não pode ficar parada. Ela tem que sempre se reinventar e buscar novas soluções para o consumidor e também para gerar desejo, né? Acho que o grande desafio de quem vende moda, como vocês, ou quem faz moda, como os estilistas, é fazer com que o consumidor tenha interesse na compra, né?
Aqui eu peguei alguns takeaways que eles já vão para o bate-papo que a gente vai fazer agora. Em primeiro lugar, a moda está passando por uma revolução e agora é um momento de experimentação. Então, tem marcas que falaram, eu vou aderir a isso, e muitas marcas, principalmente na França, que ainda é um grande centro de lançamento de tendências, disseram que não vão aderir a esse movimento sinal by now e vão respeitar a tradição da moda. Também é um momento de estabelecer os valores de cada empresa e saber qual tendência do mercado é adequada ao seu negócio. Por exemplo, quem vende muito no Nordeste, o mercado consumidor de moda está super interessado nos desfiles de Paris, ele quer comprar imediatamente da passarela, do São Paulo Fashion Week ou não? Lá tem as modas locais e a pertinência disso é diferente. Então, acho que cada moda tem que saber quem é, qual é a sua identidade, quem é o meu consumidor, para até saber que movimento vai aderir, se esse movimento sinal by now é realmente tão interessante, tão forte para o consumo, para o tipo de consumo que cada e-commerce trabalha. Aqui uma reflexão importante é, o consumidor brasileiro é influenciado pelos desfiles? Culturalmente, quais são as grandes influências que o brasileiro tem no desfile? Vou deixar para responder isso junto com meus colegas aqui. E é fundamental entender o movimento global e se posicionar, sempre buscando entender as novidades do mercado, mas não agindo com pressa e sem planejamento. É bacana entender tudo o que está acontecendo para depois entender como cada empresa vai reagir a isso, né? E não tomar ações desesperadas, principalmente num ano de crise. E, para terminar, eu coloquei aqui uma frase da Donatella Versace, que eu achei fantástica e que resume muito o momento que a gente está passando, é que não podemos continuar fazendo moda como se não tivessem inventado o smartphone. Então, o consumidor não sai do celular, isso é cada vez mais forte, e é lá onde ele vai buscar informação de compra, é lá onde está... tudo, mesmo que ele vá na loja física, ele olha no celular para pesquisar preço, para pesquisar produto. Então, eu acho que esse é o grande fator da mudança que a gente deve prestar atenção. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Jorge, pela apresentação. Bom, pessoal, a gente vai começar agora a parte das perguntas. Vou me revezar com o Pedro aqui para a gente poder questionando o pessoal. Eu queria começar fazendo uma pergunta um pouco mais aberta para todos os panelistas poderem responderem e depois a gente vai entrando em algumas coisas um pouco mais específicas. Se você puder começar, Silvia, eu queria que você falasse um pouquinho do que você acredita que são as próximas tendências aí pro e-commerce de moda. Olá, todo mundo. Boa tarde. Próximas tendências, né? Para o e-commerce, está dizendo? Bom, sinal by now. Vamos falar um pouquinho disso que acabou de ser dito, né? Para o e-commerce, né? Bom, eu estou na cadeia final, né? Então eu não me sinto afetada por essa emergência. Eu acho assim, a partir do momento que chegou na loja é quando o meu consumidor está consumindo, né? Então eu não sinto isso como estando afetada por essa tendência, né? Acho que o consumidor em geral ele está um pouco mais consciente, né? Eu sinto que o consumo passa um pouco por o que eu quero consumir, né? Como foi feita essa peça, né? Como que essa peça chegou para que eu possa adquirir, né? Os funcionários dessa empresa estão felizes, né? Eu quero entender um pouco isso antes de começar a consumir, né? Ao mesmo tempo, o consumidor também está um pouco mais contido. Eu vejo que o consumo está mais consciente nesse sentido. Antes, eu precisava ter, né? Eu precisava adquirir. Nesse momento, eu quero ter experiências. Então, eu acho que é importante no e-commerce você oferecer mais do que roupa, mas toda uma experiência completa de venda, né? Na Flaminga, que é a nossa loja, por exemplo, a gente oferece os produtos, mas oferece também conteúdos para que essa pessoa possa ter uma experiência de compra mais completa, né? Não sei se... Legal. Não, acho que tá no caminho. Ludovico, o que você acha? Concordo plenamente com a Silvia. A experiência... Acho que o e-commerce está mudando um pouco. No começo era
meramente uma transação, comprava um produto, talvez o mais barato possível, e esperava que chegasse em casa. Agora, isso é um fato e precisa ir um passo bem além disso e entregar para o cliente uma experiência que seja realmente diferenciada para poder diferenciar a sua loja, a sua marca com as outras. E, por exemplo, no nosso caso, uma das questões é a entrega super rápida, que vai também no sentido de see now, buy now and use now. Né? Immediate satisfaction, como se fala em inglês. As pessoas querem experimentar imediatamente o que elas compram. E também o atendimento é super importante. Nós temos um time de personal stylist, por exemplo, que mesmo no telefone ou por chat pode ajudar os clientes em achar os produtos melhores, né, além do que eles veem no site. E talvez olhando um pouco mais para frente, tendências que agora ainda não temos no e-commerce, mas se você vê um site do e-commerce, ainda é um catálogo, né, e mais ou menos é a mesma coisa faz 5 anos, 10 anos. Quem sabe, toda a questão de virtual reality vai com certeza mudar muitíssimo como nós compramos online agora. Talvez daqui em três anos, estamos todos com os óculos Rift indo dentro de uma loja virtual e pegando os produtos, né, com as nossas mãos e colocando diretamente no carrinho. Legal, a gente tem experiências também de realidade aumentada aí, o Pokémon Go que acabou de trazer isso pro dia a dia, né, que provavelmente vai ter um impacto aí em breve nos negócios, né? Bacana. Renato? Ixi, tá. Alô? Oi. Bom, boa tarde, pessoal. Eu ouvindo um pouco da palestra do Jorge, eu conheci o case da Moschino e da Burberry, porque realmente eu gosto desse assunto, acho muito interessante. Eu trabalho efetivamente num mercado, literalmente, é o final do final, né? A gente como Privalia, tem uma visão fundamentalmente de coleções anteriores, uma visão de outlet. Mas é muito interessante ver como o Sinal by Now, no mercado brasileiro, ele vem bastante como uma evolução do que a gente via. Eu lembro muito claramente isso, né? As marcas de moda lá atrás tinham uma visão clara de colocar, por exemplo, na Globo, né? Eu vou vestir a atriz tal com o meu vestido. E aquilo se tornava um objeto de desejo absoluto, e de consumo imediato, né? Diferente de desfile. Eu estou trazendo um pouquinho mais para a realidade de consumo minha do dia a dia. Hoje, os canais tradicionais, como televisão, etc., perderam muito essa força, né? Então, a gente vê as blogueiras, as Instagrammers, etc., etc. Exato. Conduzindo muito mais isso, né? Então, para nós, o desafio que a gente tem do nosso dia a dia, principalmente em Privalia, é conseguir, apesar de trabalhar com coleções que aparentemente são anteriores, fazer com que elas estejam correlacionadas um pouco com o que está acontecendo nesse exato momento. Então, você fala de tendência do .com, a tendência do .com é estar dentro desse mundo pulsante que é a internet como um todo. Né? Eu acho que essa é a tendência. E nosso desafio de negócio é literalmente conseguir estar e responder o mais rápido possível ao que é hoje desejo. A gente falou um pouquinho antes de subir de algumas coisas de consumo de massa, né? Então, eu lembro, não sei se todo mundo vai lembrar aqui, a gente teve o case, que eu brinco, dos sneakers, né? Os sneakers femininos. Isso foi um case absurdo que a gente teve no nosso negócio, que foi o estouro desse modelo de calçado, e a gente conseguiu, por um acaso, com um fornecedor nosso, produzir 5 mil pares para vender na Privalia. A gente vendeu literalmente 100% deles em questão de um dia. Isso é consumo imediato que a internet gerou um desejo absoluto. E, Jorge, e a tua experiência é muito mais acompanhar o que essas, vou chamar de influenciadoras de um modo geral, trazem para o mercado, ou você também consegue, de alguma maneira, influenciar essas meninas ou direcionar um pouco? Como que você enxerga isso? Eu acho que a gente, até pelo tamanho, talvez, do negócio, a invisibilidade que o negócio tem, naturalmente, você acaba
por meio da nossa área de marketing, a Débora está aqui, inclusive, podia falar muito melhor sobre isso, a gente acaba tendo algum poder de influência. Mas ele, perto desse universo, dessas influenciadoras ou influenciadores, ele é muito pequeno. Então, a gente acaba seguindo muito mais o que eles colocam do que nós gerando tendência. Isso é muito claro para a gente. Uma coisa que me pergunto muito, agora sendo mais prático, é que tipo de tecnologia ou processos que vocês usam para buscarem sempre estar com o ouvido aberto nas influenciadoras, o que o público está procurando? É tecnologia? É feeling? O que vocês, se alguém puder dividir, o que vocês usam de tecnologia ou usam de processo? Precisa ligar novamente. Alô? Para ver as novas tendências, uma tecnologia WGSN, muito importante para nós. Outro assunto que não tem nada de tecnológico é realmente a viagem de pesquisa que o nosso time de estilistas e de desenvolvimento de produtos fazem. Temos a grande sorte no Brasil de ser sempre uma temporada para trás que o resto do mundo, né? Que é a Europa e os Estados Unidos. Então, indo nos Estados Unidos, indo na Europa, por exemplo, no inverno deles, já podemos ter uma visão muito boa do que está acontecendo, o que vai acontecer aqui 2-3 meses depois. E nós, sendo uma marca de fast fashion, conseguimos cada mês lançar mais ou menos 400 produtos com um lead time de entre 1-2 meses de produção. Então, podemos pegar muito rapidamente os trends que acontecem fora e produzir eles aqui, vendendo muito rapidamente para o Brasil inteiro. Legal. Ainda dentro desse gancho de tendência, aí, pegando um pouco daquilo que o Renato falou com questão dos influenciadores, das blogueiras, eu queria ouvir um pouquinho de vocês, o que vocês acreditam no sentido de como que vai se comportar o mercado. Porque hoje a gente vê que existem sites de nicho e existem sites que são mais generalistas. Porém, com a granularização da comunicação, que é o poder que essas influenciadoras trazem, com diversos perfis diferentes, como que vocês enxergam a relação do consumidor com isso, a relação das marcas com isso e como que as empresas vão se estruturar para atender esse negócio? Aí, se puderem falar, Sérgio, se quiser também. Eu acredito que cada marca de e-commerce, cada marca de varejo, ela deve buscar encontrar o influenciador que converse com o seu público, de alguma maneira. No WGSN, nós temos falado muito sobre os micro-influenciadores, porque é muito interessante você procurar trabalhar com alguém que talvez não seja tão famoso e nem tão caro, mas que vai conversar diretamente com um público específico, ou de uma região específica, ou com um interesse específico. Então, a gente vê a disseminação de novas redes sociais, de vídeos, vindo o tempo todo. Falar de tendências e tecnologia é um pouco delicado, porque tudo muda muito rápido e, às vezes, um aplicativo novo que surge, ele muda todo o jogo, né? Então, eu acho que o mais interessante é ficar bem antenado, estudar bastante as novas tecnologias, entender qual tecnologia você vai embarcar ou não e saber se tem a ver com o seu negócio, se o seu consumidor está prestando atenção naquilo e prestar atenção nos hábitos de consumo. Eu trabalho com grandes grupos de moda no Brasil e eu vejo que ainda o que acontece na Europa e nos Estados Unidos é muito influente. A gente está uma estação atrás. Eu acho que o Brasil teve uma ilusão de que isso ia mudar, né? De que a gente ia estar uma estação à frente, mas a gente viu que não. Quem trabalha com isso vê que a gente ainda está uma estação atrás e que, dependendo, quando você sai da região sudeste, ainda tem mais tempo ainda para as pessoas comprarem uma tendência. Quem trabalha com grande varejo de moda tem que saber o tempo certo da coisa e demora, às vezes, mais de um ano até para uma tendência internacional chegar no Brasil. Então, eu vejo uma preocupação muito maior em entender as regiões do Brasil, entender sul, centro-oeste, nordeste, como que cada região está respondendo às tendências, onde cada região busca informação e o que influencia cada região. E aí buscar os influenciadores dessas regiões e entender quais meios eles estão usando, se é Instagram, se é Snapchat, se é Facebook, e aplicar eles. Legal. Algo assim. Querem complementar? Uma coisa muito rápida, eu acho que talvez até polêmica. Quando a gente fala de influenciadores, e aí é uma visão minha, não tem nenhuma relação com o Privalha, minha, Renato Guerra. Eu acho o fenômeno influenciador bastante interessante e tem que ser utilizado de uma maneira muito consciente. O que eu quero dizer é, pensando no que é o influenciador, né? O que que a gente explora do influenciador e vice-versa, né? O que que ele recebe de volta? Ele recebe, óbvio, uma remuneração e a gente explora uma imagem.
E o que eu acho que as marcas e etc. têm que tomar um pouco de cuidado é entender quem é essa pessoa de verdade. Né? Porque, no fundo, você está linkando a sua marca a uma pessoa. Sim. E ao perfil pessoal dela. Né? Alguns, obviamente, criam uma história e é um perfil que se torna 100% profissional, mas, em muitos casos, não é bem assim. Então, às vezes, você pode ter algumas situações um pouco complicadas para as marcas se a relação for criada com influenciadores que podem conduzir de uma maneira em que você não concorda como marca. Brincadeira à parte, você pode ter um Príncipe Harry sendo seu influenciador e ele numa festa fantasia com a suástica. Então, eu estou brincando, usar influenciador é muito importante, hoje é super relevante, mas, na minha opinião, tem que se usar com um pouquinho de cuidado e compreender muito bem se esse influenciador tem a ver com a sua marca, qual o perfil efetivamente dessa pessoa, um pouquinho mais no detalhe, e não meramente porque ele tem muito seguidor. Isso. Legal. Eu acho que também, pegando um gancho aí do que o Jorge tinha mencionado antes, e no sentido de que, no final do dia hoje, o teu consumidor que tem acesso às redes sociais também é um influenciador, no final você precisa acabar entendendo as características da tua marca e trazendo isso para o teu lado, né? Porque o processo de comunicação duas vias que existe hoje, virtualmente qualquer pessoa é um influenciador, né? Eu acho que você tem um processo hoje que as pessoas gostam de falar dos millennials, né? Acho que tirando o Omnichannel, é o segundo tema da vez, ou são os millennials, né? E todo mundo tem uma visão já de categorizar o millennial, definir o millennial como algo, um padrão efetivo de comportamento, etc. Na verdade, para mim, nada mais é do que a gente foi lá atrás, só que com uma voz ativa num meio de comunicação totalmente acessível, popular e fácil de fazer, né? Talvez os que os punks faziam lá atrás com música e etc. Os millennials têm hoje a possibilidade de fazer num Facebook, etc. Então, acho que o influenciador, e muitos são dessa geração millennial, a gente tem que enxergar um pouco, entender um pouco melhor toda essa liberdade que existe e aonde nosso posicionamento de marca pode ser atrelado ou não a esse tipo de perfil. Legal. Bom, eu tenho uma outra questão aqui também que é relacionada ao processo de digital influenciando as vendas dos produtos no varejo tradicional. Você mencionou um pouco da questão dos sneakers, que é um impacto que no final do dia acaba sendo um pouco que misto, mas vocês percebem que existe uma tendência daquilo que está sendo comercializado no digital levando para o físico também? Aí, Ludovico, se quiser começar. Bom, acho que com certeza essa grande tendência que o Jorge falou do see now, buy now, está acontecendo graças, né, à tecnologia, aos mídias sociais, a Instagram, por exemplo, que mudou completamente como os desfiles estão funcionando. Então, antes, as novas tendências só eram mostradas para um grupo muito pequeno de pessoas, de compradores, e só depois de 6 meses eram visíveis para todos os consumidores. E agora, no momento do desfile, tudo isso é disponível nas mídias sociais, no mundo digital, né? Então, com certeza, sim, a tecnologia, especialmente as mídias sociais, especialmente Instagram, Snapchat, mudou completamente e contribuiu a acelerar essa tendência aqui da qual estamos falando hoje. Legal. Eu acho que a gente está caminhando para uma integração do online com o offline. Eu acho que é isso que todas as empresas buscam e até os influenciadores buscam, né? Eles têm que ser de verdade, eles têm que comunicar de verdade, eles têm que conseguir inserir os produtos que eles promovem num lifestyle que é verdadeiro. Porque esse lifestyle dos influenciadores gera muito desejo, né? Porque eles estão o tempo todo viajando, eles estão o tempo todo em lugares bonitos, usando roupas bonitas. Isso perturba o consumidor, perturba as pessoas que estão no escritório das 9 às 6, vendo o celular e querendo aquela vida. E faz com que elas comprem os sapatos, as blusas, as bolsas, sonhando com aquele estilo de vida. Então, eu acho que vai haver uma integração mesmo. Por que o consumidor está buscando experiências ao invés de produto? Porque ele quer aquela vida também dos influenciadores, que ele está o tempo todo conectado com ela. Então, eu acho que o e-commerce ele pode proporcionar isso através de ações de marketing, através de inovação. Eu brinco, você falou de, pegando esse gancho de on ou de off, eu brinco que quem fala de on e off é a gente que é velho, né? O que importa é o consumidor. Independente se ele está no on, se ele está no off, se ele está no celular, se ele está onde for. Por exemplo, meus filhos, eles querem conteúdo. Eu nunca vi meu filho perguntando para mim, pai, eu queria assistir Backyardigans, não sei, no celular. Não, isso é gente que é velho. Né? Eles querem um conteúdo.
Então, eu acho que deve ser o grande desafio que a gente deve passar, de tentar levar esse conteúdo de uma maneira multicanal. Não sei se vocês concordam com isso. E eu acho que, mais do que tudo, como que a gente pode ouvir esse feedback desse consumidor, né? Eu estava falando agora com o Gabriel, dando alguns exemplos de... Tem sites de grandes clientes da Enext que as pessoas procuram, entram muito no site e para pesquisar a linha de produtos para poder depois comprar na loja. E mesmo se não tinha no site, a pessoa achava que não tinha na loja física. Exatamente. Né? Então, essa integração eu acho que deve ser um grande desafio, porque a gente nasceu separado. Né? E acho que começa, não sei se vocês podem dividir um pouco essa experiência com a gente, começa até em cima. Né? A partir do momento que uma empresa separa, olha, eu tenho marketing digital, eu tenho marketing offline, ou eu tenho bônus pelas vendas do site, eu tenho bônus pelas... Se você não integrar isso, é difícil você colocar essa cultura de consumidor perante essa diferença de canais. E eu acho que aqui a gente tem bons exemplos, né, que são marcas que nasceram no online e que hoje em dia têm uma lembrança bastante importante. Né? Eu acho que vocês puderem comentar um pouco em cima disso, de como que é feito esse processo de comunicação de vocês, que no caso da Amaro, né, nasceu online. Né? Então, acho que vai ser legal falar um pouquinho. Nós somos, acho, um bom exemplo de uma marca que nasceu online e depois foi para o mundo físico. Talvez um dos poucos casos desse tipo aqui. Então, para nós não existe a divisão que você mencionou do marketing físico, do marketing digital, do sortimento físico, do sortimento digital. É uma coisa só. E os nossos guide shops, como chamamos as nossas lojas, nada mais são que um canal a mais, né, para gerar tráfego no site, para gerar mídia, brand awareness e impressions. Para nós é muito mais importante que a pessoa vai na loja e vê a nossa marca e talvez depois compre no site, que gerar faturamento diretamente na loja. E você mencionou um ponto interessante do bônus da vendedora, que normalmente é um problema porque tem um conflito de interesse muito grande, né, entre as vendedoras na loja física e o site, ainda mais para aquelas marcas que trabalham com franquias. E, por exemplo, a gente resolveu simplesmente com um sistema muito simples, um código de cupom que o cliente pode colocar no site, e a venda daquele cliente no site também vai contar como comissão da vendedora. Então, dessa maneira aqui, a vendedora tem todo o interesse de incentivar as compras no site, juntando realmente, né, esses dois mundos. Legal. Silvio, eu queria fazer uma pergunta para você, mais ou menos nesse sentido também, da forma da construção da marca. Vocês têm um modelo de negócio que atende um determinado público que tem algumas características particulares. E aí ia ser legal se você pudesse comentar um pouquinho da experiência de como que é construir uma marca de moda nesse segmento. Alô? Oi. A gente trabalha com uma causa, né? Então, acho que toda vez que você tem uma marca que é associada a uma causa, isso é muito bacana. Acho que o consumidor ele quer consumir marcas que tenham uma causa e tenham um propósito. Né? Qual foi a sua pergunta? Desculpa. Na verdade, como que é o processo de construção da marca da Flaminga, que ela é bastante específica, né? Bom, a construção dessa marca está nesse propósito, tá em oferecer para um público que é extremamente carente, que nunca teve oferta de roupa. Né? Então, a gente oferece e cria todo um conceito de marca onde essa mulher ela é extremamente bem atendida no nosso site. Né? O público plus size é um público extremamente carente. Ele não só não encontra a oferta de produtos, como a experiência de compra desse público sempre é relatada como algo muito ruim. Assim. Então, esse público ele não tem prazer na compra física. Né? Então, a Flaminga nasceu online, e esse é o objetivo da Flaminga, para poder atender este público sem que, neste espaço, essa pessoa sinta qualquer tipo de privação. Né? Então, toda essa construção da nossa marca vai além de ofertar produtos para essa cliente. Ele vai para ela sentir que lá ela tem um espaço, que lá ela tem uma representação. Então, a gente compartilha muita informação de moda, muito conteúdo, e a loja ela é bastante lúdica
para que essa pessoa tenha uma experiência completa, no sentido de sentir que lá é o espaço dela, né? De que lá ela encontrou um lugar onde, mais do que os produtos do tamanho dela, ela é acolhida, né? Então, ela é uma marca amorzinho. As pessoas têm uma certa paixão assim, pela marca, porque a gente resolve um problema, né? A gente resolve uma questão muito, muito específica dessa cliente que era muito mal atendida, né? O online também vai muito a favor disso. Uma vez que a experiência de compra dessa cliente não era uma experiência positiva, a partir do momento que ela lá consegue experimentar, comprar roupa, experimentar em privacidade, no conforto da casa dela, faz com que ela sinta aquele ambiente como sendo completamente bom para o tipo de consumo que ela tem. Ela tinha experiências muito negativas, né? Então, é assim, a gente construiu uma marca que atende todas as necessidades e que passa muito conteúdo e muita informação, principalmente em relação a quebrar padrões, a empoderar esta mulher plus size. Essa mulher ela precisa, ela está um estágio anterior, ela não está só querendo consumir roupa, ela precisa ser acolhida, né? Então, é uma marca que acolhe, a gente dá amor, desde o atendimento, que é super carinhoso, a embalagem, a maneira como ela recebe esse produto. A gente tenta fazer um atendimento que pega no colo para atender um problema. Algumas palestras atrás, tudo bem? A gente tinha alguns números que mostravam o crescimento do e-commerce, falando aí, passando as barreiras dos 20%, mercado de moda maior ainda, maior crescimento. Quando você é pequeno, quando você está começando, a cultura desse atendimento, desse abraço, eu vejo você falando, é impressionante o amor que você tem pelo que você faz. Qual o desafio de levar esse amor, levar essa preocupação para uma empresa, e principalmente no mercado, que a gente está falando aí, está crescendo 20, 30, em alguns casos a gente viu que era fácil quebrar a barreira de dobrar. Como levar isso para baixo? No nosso caso, isso aconteceu de uma maneira muito espontânea. Assim, a Flaminga nasceu como um negócio, né? Como um business. A gente detectou aí um mercado carente e falou, vamos atender esse mercado. Ela passou a ser um caso de amor a partir do momento que a gente começou a receber muitos feedbacks positivos, e como a gente, mais do que ofertar a roupa, ofertava para elas toda uma gama de novas possibilidades na vida, chegava nesse grau, entendeu? Então, era assim, olha, vocês possibilitam o resgate do meu amor próprio. Através da marca de vocês, eu consigo agora me gostar. Então, isso pegou a gente de uma maneira... A gente percebeu que, realmente, mais do que ofertar roupa, a gente ofertava possibilidades, a gente ofertava... Acesso, né? Empoderamento. Empoderamento, né? Então, puxa, foi tão fácil, enfim. Por favor. Então, acho que uma das chaves do sucesso de e-commerce é justamente dar esse empoderamento para o consumidor, para ele encontrar a tribo dele, para ele encontrar um local onde ele se identifica, onde ele se sente bem. E existem várias formas de fazer isso. Tem um case super interessante, que é da marca americana Urban Outfitters, que é uma marca extremamente jovem, multimarca, e eles criaram um hashtag que pode ser usado no Tumblr, no Instagram, que os consumidores postam as fotos que eles compraram e a marca usa eles no próprio e-commerce. Então, o consumidor entra no processo criativo da marca como se ele fosse parte daquilo. Então, ele inclui o consumidor de uma maneira tão forte e criando conteúdo. Então, você falou sobre conteúdo, né? Conteúdo hoje é uma chave para conversar com o consumidor, né? O e-commerce, ele é um ponto de lifestyle, né? Ele é um lugar onde o consumidor vai buscar informação de moda, vai buscar informação cultural e tem que entender quem é o consumidor. Então, se você está falando com um público extremamente jovem, que tem paciência para ler 3 linhas, você não pode escrever mais que 3 linhas. Se você está falando com um público mais maduro, que quer comprar um produto mais elaborado, que quer saber todos os detalhes do produto, você tem que dar o tempo e o espaço e usar a tecnologia certa para saber comunicar isso. Eu acho que cada marca tem esse poder nas mãos de criar, de dar um empoderamento para o consumidor através da informação e o uso correto das tecnologias. Bacana. Eu queria, pegando o gancho de um dos pontos que a Silvia mencionou, que é com relação aos tamanhos, fazer uma questão um pouco mais técnica. Eu queria começar perguntando para o Renato, porque eu sei que no Brasil a gente tem uma dificuldade muito grande com relação à padronização, e eu imagino que esse desafio, principalmente para o modelo de negócio da Privalha, seja bem
importante, significativo, né? E eu queria que você comentasse um pouco sobre isso, como se está melhorando isso no Brasil. Pode respirar. Eu tô rindo aqui porque esse é um tema que eu trato no meu dia a dia. Eu tive, inclusive, a oportunidade de conversar na BIT com bastante gente da indústria. Para mim, esse é um dos grandes desafios que a gente tem do nosso mercado de .com, por diversas razões. Eu acho que a primeira delas é por uma questão de cliente, sim. Eu acho que nada mais frustrante do que você comprar algo, receber e não servir, né? Acho que começa por aí. Claro que você pode devolver, mas é frustrante. Não é uma experiência bacana. Não é uma experiência positiva. Então, a busca pela experiência positiva, a gente está falando até agora sobre isso, ela é constante e, numa operação muito grande, ela se torna muito mais difícil, é fato. Mas, mais do que isso, aí, olhando do lado do negócio, né? A logística reversa disso é um fator decisivo no sucesso do negócio. O que eu quero dizer é, hoje, quando a gente olha para esse nosso consumidor, que a gente faz a venda e ele nos devolve a peça, isso é um prejuízo muito grande para a operação. Tá? Embora a Privalha seja um modelo de negócio no qual a gente não fique com esse estoque, né? Esse estoque ele retorna aos nossos parceiros, isso gera um custo gigantesco em termos de operação. Essa conversa é muito antiga no Brasil. Eu estou no mercado da moda há 7 anos só, né? Eu sou muito, muito jovem nesse mercado, mas talvez nem tanto mais. Mas a gente teve oportunidades, inúmeras oportunidades de conversar isso. E existe uma resistência por parte das marcas, primeiro, uma de não se conversarem. Então, é o primeiro passo. Né? Mesmo com a associação, que na minha visão é uma associação que tenta batalhar por algumas coisas assim, a aderência efetiva ela é muito baixa das pessoas, por várias razões, tá? Por várias razões. Existem razões de a minha marca gosta de vestir uma mulher maior, mas a mulher maior gosta de vestir um número menor. Exemplo, então eu sou uma mulher 44, mas eu quero sentir comprando 42. Então, existe essa eu não diria que é talvez uma auto-enganação, eu não sei como definir, mas isso existe. Então, você cria uma modelagem específica, porque minha marca serve mulheres maiores. Não estou nem dizendo plus size, estou dizendo mulheres maiores. Então, eu vou criar esse conceito do meu 42 é 44, meu 40 é 42 e assim vai. A marca do lado não faz isso, pelo contrário. Ela tem uma formatação menor. E eu brinquei, falei com eles, eu falei, cara, se a gente ao mínimo, conseguisse ter uma comunicação entre vocês, que criasse, no mínimo, hein, não estou pedindo para ser padrão europeu, que embora seja muito melhor que o nosso, também não é perfeito, está longe da perfeição. Se a gente conseguisse ter, pelo menos, em parte de baixo, né, principalmente calça, uma padronização de cintura e comprimento, isso já ajudaria consideravelmente. Né? É uma coisa simples que poderia ser feita. Então, a parte para nós que é sofrível, porque eu tenho mais de 1000 fornecedores hoje, é que, literalmente, os tamanhos não têm nada a ver um com o outro. Então, o meu índice de devolução disparado, tamanho maior, está atrelado a tamanho. Então, isso para nós é um desastre em termos de resultado. E o que, no fundo, o pessoal fala, ah, você tem margem, não tem margem, não é esse o ponto. Se isto não acontecesse, a gente podia estar reinvestindo isso numa qualidade de atendimento muito melhor, numa experiência talvez muito melhor para o nosso consumidor, etc, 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 etc. Sem falar até mais a quantidade venda, né? De nomenclaturas que se cria para uma mesma numeração, né? Então, existem as letras, o XL, o 3XG, o G3, o G4. A pergunta que a gente mais recebe lá, quando a gente começou a trabalhar com o sistema de equivalência agora, a gente decretou que G3 não existe mais, G3 é 54, seja ele que 54 for. Mas a gente criou uma associação de tamanhos. Porque a pergunta que a gente mais recebia era, mas, pelo amor de Deus, XXL, que número é? Né? E mesmo que você diga que é um 54, qual 54? De que 54 estamos falando? Né?
Então, assim, esse problema é gravíssimo. No virtual, ele é mais grave ainda. Numa loja física, eu vou, no máximo, o que vai acontecer, eu vou num provador, experimento quatro peças e resolvo qual é o melhor tamanho. E no plus size, então, a gente tem marca plus size que chama 44 de PP. Uma mulher plus size, ela consome PP, ela já acha que ela não vai caber no PP, mesmo que o PP seja para ela. Então, assim, esse problema realmente é muito grave e diria que a solução tá longe dele, mas que melhoraria muito as vendas no virtual, sem a menor dúvida, se a gente conseguisse ter uma padronização mínima, como ele falou. Com certeza. Quer comentar, Ludovico? Talvez a gente tenha uma visão um pouco diferente, porque somos uma marca, né? Vocês vendem outras marcas. Mas, para mim, uma padronização seria super bem-vinda, porque as nossas clientes compram também outras marcas, então seria muito mais simples para ela poder escolher a roupa certa se tivesse um meio padrão, né, nesse sentido aqui. Mas queria falar uma outra coisa sobre as devoluções, que, na verdade, eu acho que as devoluções não são tão ruins assim como a gente pensa. Nós medimos que o cliente que devolve produtos tem uma taxa de recompra de 60% maior que os clientes que nunca devolvem os produtos. Então, precisa facilitar esse processo, na verdade, porque ajuda muito a recompra e a fidelização do cliente. Se você atrapalha muito o processo de devolução com muitos obstáculos, políticas ruins, complicadas, acaba perdendo ainda mais que a economia que se faz com a logística, né? Da logística reversa. Então, deixa eu ver se eu entendi. O que você comentou é assim, a pessoa que te devolve, ela acaba recomprando mais do que uma pessoa, porque já essa pessoa que não devolveu, você não sabe se usou. Ela pode ter usado, não gostou, mas não devolveu, ela não volta mais, não teve uma experiência boa. Ficou insatisfeita, tá? E não compra mais. Para mim, vai parecer que nunca devolveu, talvez nunca sabemos. Você não sabe se gostou ou então, se nunca prefiro mais, muito então. Mais que devolva e recompra várias vezes, você fique feliz com o processo de devoluções, que fica com a peça que não dá certo para ela. Legal. Vocês acham que parte desse histórico ele acontece por conta da mentalidade que muitas das marcas têm de olhar o negócio somente físico e só agora que elas estão começando a olhar um pouco mais para o digital e por conta disso elas nunca se preocuparam com a acho questão? Acho que também. Acho que também na moda feminina tem outras questões. Por exemplo, vamos usar um exemplo aqui. Kaftan, alguém conhece essa roupa kaftan, né? Que é uma bata gigante, né? Numa modelagem feminina, né? Se eu for usar um padrão de medida, eu vou dizer que a cintura daquele kaftan tem 120 centímetros. E se eu for fazer uma correspondência de tamanho, então tem que servir numa mulher 56. Então, assim, na moda feminina, a quantidade de variações de estilo dificultam também você criar uma padronização, né? Além do que, o corpo da gente muda, né? Se eu for fazer uma equivalência, a cintura de uma mulher 46 é tal e a da roupa é tal, né? Poxa, mas quem disse que a minha cintura cai no mesmo lugar que a cintura de uma mulher que tem 1,85m, né? Então, assim, criar padrões na indústria da moda, ele é complexo, assim. Eu acho assim, o não padrão, que é o que existe, é o pior cenário. Mas eu acredito que é um job bem complexo você conseguir criar um padrão confiável numa moda que é tão variável e com tipos físicos tão distintos, sabe? É, por isso que a gente brincou de falar do mínimo, né? Que seria pelo menos a cintura da calça e o comprimento. Mas eu acho que existe também um outro fator, que aqui devem ter pessoas de indústria têxtil e sabem muito bem disso. Uma parte do processo da indústria têxtil está nas facções, né? E, normalmente, as facções, você tem inúmeras facções, não é uma, duas, você tem inúmeras. E o processo de controle efetivo, né, das medidas em facções, ele é um processo muito complexo, não é um processo simples, não é uma coisa... Ah, definir que aquela facção tem este processo, esse tamanho, então 100% vai sair correto. Então, pegando a moda masculina, por exemplo, que é mais fácil, teoricamente mais fácil, você fala, bom, eu produzo polo. Então, eu tenho a polo, meu tamanho de polo, padrão é, né, o PMG. Mas eu tenho nessas cores, produzo na facção X, na outra Y, e assim vai. No final dessa história, em cada facção, teve uma diferença pequena, mas uma diferença de tamanho. E isso, no final da história, significam números distintos. Embora
aparentemente, todas daquela cor estejam naquele, mas é diferente da outra cor. Então, muito diferente você comprar, né, o que eu brinco, comprar na Europa, você vai, ou mesmo numa Ralph Lauren, etc. Se você sabe o seu tamanho de uma Polo, etc., você compra ela quando você quiser, na cor que você quiser. Pro resto da vida. Pro resto da vida. Aqui, se eu compro modo geral, tá? Modo geral, não estou dizendo 100%. Você compra uma Polo numa marca nacional, muitas vezes você tem um pouco de medo de comprar todas as cores sem experimentar, ou daqui 6 meses comprar de novo, porque vai vir diferente. Então, esse é um problema específico, talvez, da dificuldade que a gente tenha de controlar as facções em termos de qualidade e comprometimento com os tamanhos. Acho também que é um ponto. O ponto é extremamente relevante, que uma das questões que eu ia fazer era com relação a questão da recompra. A gente sabe que o investimento em comunicação ele é muito alto e que o ideal é que você faça com que as pessoas comprem mais de uma vez ou N vezes dentro do site, e acho que esse é um fator impeditivo, né? E aí eu queria que vocês mencionassem um pouquinho as ações que vocês estão tomando e as iniciativas para poder fazer esse processo de engajamento aí e aumentar as vendas, né? O que vocês puderem mencionar, obviamente. Bom, de maneira geral, acho que o primeiro ponto principal é que o cliente deve ficar satisfeito. Se ele não fica, qualquer coisa, tanto faz. Então, o relacionamento não acaba no momento do checkout, mas continua ao longo do tempo, até a entrega na casa dele e até depois, para manter o cliente engajado conosco. Nós, por exemplo, instalamos 2 meses atrás um time que a gente chama de Personal Stylist, que elas ligam ativamente para os clientes depois de um tempo que não recompra mais, para perguntar se teve algo errado com a roupa, com as medidas, com alguma coisa, para ouvir deles. E isso reativa a marca, né, na cabeça do cliente, e o cliente acaba muito provavelmente comprando novamente. E bom, todos os processos devem funcionar certo. Tipo, a logística, a logística reversa, a tecnologia em si deve funcionar. Se isso funciona, já tem muita boa possibilidade que o cliente volte comprando. Legal. Desculpa. A Privalha tem uma história, eu diria que até de começo, de muito sucesso como companhia em termos de venda, mas uma história muito difícil de relacionamento com o consumidor pelo nível de serviço inicial da companhia no Brasil. Tá? A gente tinha uma companhia de era um novo modelo de negócio, basicamente cross-docking, na dependência 100% dos nossos fornecedores, de prazo de entrega deles, a partir de um produto já vendido. Ou seja, era uma experiência, na minha visão, sofrida para o consumidor, com uma contrapartida que por isso que ele comprava, que eram preços bastante positivos, né? e interessantes. A repetição de compra está atrelada à experiência de compra, efetivamente. Não só a questão de preço, não só a ter o melhor. Claro que, de novo, se eu entregasse todos os produtos com 30 dias e todo mundo tivesse 90% de desconto, talvez sim, podia ser mantido o negócio dessa maneira. Mas, obviamente, não é essa a realidade. Então, a Privalha, durante esses, né, quase 8 anos de Brasil, ela começou um processo de transformação muito grande do negócio, e isso exigiu uma mudança de mindset, uma mudança de visão geral da companhia e uma prioridade muito grande para dentro da área de operações, efetivamente. E isso refletiu nossos parceiros e fornecedores. A gente teve que passar a selecionar parceiros e fornecedores, a excluir parceiros ruins, tirar parceiros do processo. E, efetivamente, criamos um novo modelo de negócio em termos de operações. A gente passou a trabalhar com o que a gente chama de consignado, ou seja, a gente começou a trabalhar com algumas marcas que têm, na verdade, uma potência de venda muito grande conosco, num modelo de estoque em casa, ou seja, eu colocar o estoque dentro de casa para poder fazer esta venda e aí sim com uma entrega muito mais veloz, que é hoje, para quem conhece Privalha, as campanhas que vocês enxergam com selo de entrega de até 15 dias. Região Sudeste, muito mais rápido do que isso, mas em até 15 dias. E praticamente zero em termos de ruptura de pedido. Né? Uma outra pode acontecer por um erro normal e humano pelo volume da operação. Mas isso fez, na minha visão, pelo menos, uma mudança drástica em termos de repetição de compra. Essas campanhas geraram no consumidor, primeiro, uma confiança muito maior na minha operação, e do outro lado, a experiência de receber muito antes, né, que a gente estava brincando, a demora, né, para receber
às vezes é um decisor muito importante de compra, se tornou algo muito positivo para nós nesse sentido. Então, isso foi uma das ações que a gente fez e talvez a grande transformação no negócio para chegar no que ele é hoje e ser RA 1000 e ter NPS altíssimos, etc, etc. Então, a gente fez uma mudança, eu diria que de 180 graus nesse sentido. Bacana. Eu queria fazer uma pergunta, acho que para finalizar e para que todos possam comentar um pouquinho, que eu acho que é um tema que deve ser de bastante interesse para todos aí relacionados ao universo de moda, que é a forma como a indústria lida com o sale e com lançamento de coleção. E acho que no online isso tem um peso ainda maior, principalmente do ponto de vista de experiência do consumidor, né? E aí eu queria que vocês comentassem um pouquinho, cada um pudesse falar um pouquinho da experiência, o modelo de negócio da Privalha é um pouquinho diferente, mas ainda assim acho que a gente pode traçar um paralelo aí para poder discutir, né? Então... Bom, a Flaminga revende produtos e tem uma margem bastante apertada, né? A gente gosta de ofertar bons produtos a um valor bem razoável e o mais justo possível, né? A nossa flexibilidade para ações promocionais ela é limitada. E eu acho que, no nosso modelo de negócio, flash sales e promoções muito malucas normalmente aviltam bastante a nossa margem e não são práticas que a gente costuma fazer toda hora, assim. Óbvio que, quando entra a época promocional, né, os produtos que ficaram mais encalhados eles sofrem reduções no seu valor, mas... a gente acredita mais nisso, em oferecer quase que durante toda a coleção o produto no preço mais fair possível para poder ter um... Porque a gente acha... Porque é isso, no nosso modelo de negócio não tem uma margem que dê essa liberdade, né? Então, essa foi a nossa opção, né? Legal. Eu acho que muito desse movimento que a gente fala do Sinal by Now não é somente... em termos de uma resposta para o uso da internet. É também falando sobre temporada, né? O fim das temporadas de moda. Porque quem nunca foi, se vai para Nova York em julho, está 40 graus na rua e só tem casaco de pele nas vitrines. Então, eu acho que a moda criou um descompasso com as estações muito grande. Aqui no Brasil tem grandes grupos de moda que lançam em janeiro já o pré-inverno. Então, o consumidor ficou um pouco confuso, porque normalmente tem todas as coleções na loja. Tem no fundo uma liquidação, aí tem na frente uma coleção nova. Então, você tirar esse peso da temporada e começar a falar essa é a coleção de setembro, essa é a minha coleção nova, tem um pouco de tudo. Acho que esse é o caminho que o mercado está mudando com essa história do imediatismo. É oferecer um pouco de tudo em todas as coleções. É que é exatamente isso que nós fazemos. Lançamos mais ou menos 400-500 produtos ao mês, por 10 meses por ano, e isso diminui muito o risco, né, de inventário, de ficar com coisas invendidas porque se lança 2-3 coleções muito grandes. Então, isso nos deixa a flexibilidade de adaptar a nossa oferta à demanda que esperamos com 2-3 meses de antecedência. O objetivo seria realmente não vender nada em sale, exceto Black Friday, que é um momento que devemos fazer para todo mundo. Mas quanto menos produtos a gente pode vender em sale, melhor é para nós e para a marca, né? Porque também não é muito legal para os clientes que compram no preço cheio voltar a semana seguinte e achar o produto 80% de desconto na Privalha. Não, mas eu acho, só para complementar, eu concordo 200%. A gente viu um fenômeno agora, até em função de crise de consumo e etc., grande parte das marcas de moda, tirando o premium, mas grande parte delas, até o premium bastante, liquidando e mantendo liquidações durante prazos longos. Aparentemente, é uma resposta fácil, né, teoricamente, porque é óbvio, né, na hora que você mantém uma liquidação, você faz venda. Não tem muito segredo, a resposta ela é fácil. Obviamente, isso gera um impacto... seja ele financeiro ou literalmente em marca. Porque o problema da extensão de liquidação, né, que é ter uma liquidação 3 meses, 6 meses ou 365 dias do ano, em alguns casos, é que você está literalmente reposicionando o seu preço. E depois o retorno, ele é, na minha visão, impossível fazer. Tá? Então, e aí, obrigado, porque isso para o meu modelo de negócio é fantástico, o teu discurso,
nós somos um modelo de negócio de flash sales, ou seja, nós estamos nesse negócio para fazer ações pontuais, que no máximo duram 7 dias. Ou seja, eu sou curto. A exposição é curta, pontual e de giro muito rápido. Porque nosso objetivo não é que as pessoas tenham uma referência da marca como uma marca de liquidação, ou como uma marca de off, uma marca de preços reduzidos, e sim como uma marca como ela é. E em uma oportunidade ela está sendo vendida. Então acho que o perigo que eu falo hoje, eu converso com muita gente do varejo, é cuidado. Porque, para mim, manter liquidações em loja durante períodos muito longos, com sortimentos muito grandes, é um tiro no pé, literalmente. Porque a tua próxima coleção chega e ninguém compra a sua próxima coleção, e nem a próxima, e nem a próxima, e nem a próxima. Você posicionou teu preço de uma maneira nova, e aí você pode pensar, reposiciono e sustento, legal, é uma nova posição da marca, ou o retorno vai ser muito mais dolorido do que o processo regular. Então, às vezes, é melhor você sofrer um pouquinho, reduzir tua liquidação de loja. Colocar teu estoque na Privalha. Por favor, se possível, passar para a gente fazer a venda. Mas, em linhas gerais, colocar nos canais corretos esse tipo de produto. Tá? Bom, bacana, pessoal. Tem também os modismos, né? Que os flash sales e as promoções relâmpagos acabam impactando nesse consumidor, né? A história do frete zero, por exemplo, não tem uma semana que a gente não recebe um e-mail reclamando porque acha um absurdo que a gente não pratica o frete grátis, né? Poxa, no meu modelo de negócio não cabe frete grátis, né? Então a gente também querer se equiparar a outros modelos de negócio porque está na moda, né? Acho que a gente tem que tomar um cuidado grande com isso, né? E uma percepção, é engraçado, né, que você comentou disso, a gente conversava muito sobre isso. Que era o consumidor, ele fica bravo em pagar um frete, por exemplo, de uma moda ou de uma geladeira, mas não se incomoda de pagar uma taxa de conveniência num ticket. Mas em linhas gerais, a tendência, fica tranquila que a tendência geral do mercado é acabar com frete grátis de maneira perpétua. É insustentável para qualquer mercado. Qualquer player de ponto com manter uma dinâmica de frete grátis num país como o nosso é insustentável. Então fica tranquila, porque a pressão de resultado ela vem e todo mundo está mudando. Se a gente conversar com os grandes, todos estão mudando. Eu usei o frete grátis como um exemplo, mas agora eu vejo os flash sales na moda também, sabe? E daí eu daqui a pouco estou recebendo e-mail da consumidora quando vai ser o próximo, né? Então, assim, são modismos que a gente acaba, né? Você é responsável por aquilo que você cativa, né? Então, assim, se esse modelo existe e está sendo ofertado pelos grandes, cuidado para que, se o seu modelo de negócio, como o meu, é um modelo de negócio pequeno, né? No meu não cabe, né? E você começa a educar o seu consumidor de uma maneira errada, né? Legal. Não, sobre o frete, concordo com vocês, o frete grátis é terrível. Nasceu aqui culturalmente assim, está sendo bastante difícil mudar a mentalidade, mas acho que lentamente muitas lojas estão aumentando esse tipo threshold, né, do frete grátis. Mas o investimento grande não deve ser no frete grátis, mas no frete rápido. Acho que assim, sendo muito rápido, não só em São Paulo, mas talvez nas outras capitais, talvez vai custar um pouco mais para nós, né, para vocês, mas vai gerar uma demanda muito maior, porque vocês vão poder competir muito mais com as lojas físicas em todas essas cidades. Bacana. Bom, pessoal, gostaria de agradecer a participação de todos aí. Infelizmente, a gente não vai ter como abrir para perguntas. O nosso tempo também já está esgotado. Eu queria uma salva de palmas para o pessoal, por favor.